Muito bom dia, pessoal. Hoje, dia 22 de janeiro de 2024. Meu nome é Bruna Mocaburi, sou analista de investimentos aqui da Guide e quero compartilhar com vocês as operações estruturadas que temos para esta semana do dia 22. Começando com uma operação chamada For Knockout, em que é uma estruturada em que nós buscamos alguns papéis em que tem suportes fortes para que essa barreira não seja rompida. E nesse sentido, nós encontramos a operação de Prio. Essa operação tem 30 dias úteis. E a gente vê algumas posições aqui de suportes bastante forte na região de R$ 41,30, em que daria 7%, 7,26%, e depois essa região aqui bastante forte de suporte, mais ou menos uns 13% do preço. Então, este papel, Prio 3, é um papel bastante recomendado para esse tipo de operação.